Salve, meus irmãos, e aí, tudo paz? Bom, esse é um programa para estudo e reflexão. Eu recebi uma colocação bacana no Facebook e resolvi vir aqui compartilhar com vocês. Deixa eu puxar o microfone mais para cá um pouquinho. Pronto. Eu vou ler a colocação aqui para vocês e, em vez de fazer ler a colocação toda, eu vou lendo e dando a minha opinião em partes, tá ok, meus irmãos? Ele falou comigo, disse que estava aguardando a minha resposta, que de vez em quando eu respondo alguns irmãos diretamente pelo Facebook ou pelos comentários aqui no YouTube. E alguns poucos no Twitter também. Então, como essa colocação aqui foi interessante, bem interessante, eu achei interessante divulgar para todo mundo. Vamos lá. E a respeito do suicídio de André Luiz, eu como sei agora que não existe umbral a não ser a nossa própria consciência? Tá um pouco sem sentido, mas é porque eu cortei algumas coisas e ainda tenho o texto todo para baixo. Mas vamos lá. Bom, eu acredito da seguinte forma, meu irmão. Eu acredito que o umbral existe, sim. Ele é como se fosse uma região dividida em níveis que serve para esgotar tudo que ficou na nossa mente, tudo que é resíduo do material, da vida no material, na nossa mente. O interessante é que o umbral, assim como nós, ele existe dentro de um subnível da terceira dimensão. Terceira dimensão é tudo aquilo que nós podemos tanger, meus irmãos. E o umbral, embora nós não possamos vir a tocá-lo, senti-lo materialmente, ele é o que está mais próximo da gente. Ele é dentro da terceira dimensão, é um subnível da terceira dimensão, meus irmãos. Então, ele existe sim, e tudo que acontece lá nesses níveis variam de acordo com a sua existência aqui na Terra, pois você vai para um nível adequado para ter esse expurgo da consciência, de tirada de deixar cair o véu, vamos colocar assim, para vocês enxergarem a realidade, porque muitos irmãos ainda não entendem que morreram, muitos irmãos vivem dentro da bolha criada pela própria consciência, dentro de uma região dessa. Por isso que existem relatos de irmãos que ficam deitados, parados no solo, com uma visão horrível, como se fosse um cadáver mesmo. Ele está vivendo aquela situação dentro da consciência dele, naquela região. E existem locais no umbral que, como eu posso dizer, não é feio, não. São lugares muito bonitos, lugares parecidos com Las Vegas, por exemplo, que o nosso irmão José Pilintra das Almas já veio aqui, já falou que trabalha numa dessas cidades. E sem falar no que nós conhecemos como vales dos suicidas, vale dos usuários de drogas. Então, tem várias questões que nós não compreendemos. Nós imaginamos que é só aquilo que vimos no filme Nosso Lar ou que foi descrito por André Luiz. Não, não é somente aquilo. Aquela experiência que André Luiz cita no livro Nosso Lar foi uma experiência dele, algo muito pessoal dele. Dentro da consciência dele, dentro do umbral pessoal dele, ele precisou estar numa região do umbral e conviver com outros espíritos para fazer esse expurgo do material dele. Vamos seguir em frente. Se você acredita nisso, você vai para lá. E com certeza todos passamos por lá, nem que seja rapidinho, para reavaliarmos nossas respectivas ações aqui nesse plano, para depois seguirmos em frente. Olha, eu acredito nisso. Sim, passamos por lá rapidinho. O rapidinho é que varia de tempos em tempos para cada um. Como também acredito que podem haver pessoas que não vão passar por lá, não vão passar por essa forma de expurgo. Tem pessoas que nem acreditam no umbral, chamam umbral de purgatório ou com outro nome, que vão passar por uma experiência talvez até muito mais amena daqueles que conhecem, pelas atitudes e pelo espírito que ele é. Porque, mais uma vez eu repito, como já falei várias vezes aqui dentro do trabalho da rádio, a religião é a coisa que menos importa. O que importa é quem você é, meu irmão. O caráter, sua moral, sua ética, sua índole. Mas vamos lá.
caso que me está fazendo pensar sobre o suicídio de André Luiz, que é dado como um suicida inconsciente, certo? Porque ele narrava que ele bebia, fumava, e tudo isso acabou de alguma maneira acelerando, perdão, o processo desencarnatório dele. Pois bem, o problema, segundo os ensinamentos pelo Livro dos Espíritos, é que ele explica que o suicida consciente é que tira a própria vida com a intenção de querer se matar, e o inconsciente é que é visto como aqueles que possuem determinado transtorno mental e esses não são condenados. Entendo a colocação, respeito a opinião, mas vamos colocar da mesma forma que um homicídio. Pense num homicídio culposo e num homicídio doloso, entende? Então, mesmo que de uma forma inconsciente, se você está fazendo alguma coisa que você sabe que faz mal para você, que sabe que isso diminui a sua caminhada na Terra, é considerado como uma forma de suicídio lento. Não algo que você tira a sua vida de uma vez, mas sim que você vai tirando aos poucos. Por exemplo, eu tenho o vício do fumo. Ainda não consegui me livrar dele. Eu tenho a consciência disso. E muito provável que, se eu continuar nesse caminho, não parar com ele, eu vá ter que expurgar muito do meu mental e passando por uma estadia maior no umbral. Não é, digamos assim, algo fantasioso, né? Algo assim que você tem aqui, ai meu Deus, eu vou para o umbral. Meus irmãos, nada de medo. Conhecimento é a chave para eliminar o medo. Vamos aprender a conhecer um pouco mais da realidade à nossa volta. Pelo menos eu acredito dessa forma. Se você não acredita, tenho o meu respeito da mesma maneira. Bom, transtorno mental por uma pessoa ter um vício, quando você começa alguma coisa que vicia quimicamente seu corpo, a mente, ela fica, mesmo que ela tenha uma chamada força de vontade para estar parando isso, existe muita dificuldade quando o corpo pede alguma coisa. Então, o aconselhável é que exista um tratamento espiritual e biológico também para estar ajudando você a se livrar disso, porque nós tratamos um homem espiritual e tratamos um homem material também. Temos que tratar os dois. Vamos lá, vamos continuar aqui. Porque eles não querem se matar, mas sim fugir do problema, fugir da dor, do sofrimento. Ele não quer se matar, certo? E o André Luiz foi posto como um suicida inconsciente, como se ele não quisesse se matar. Ele só bebia exacerbadamente, fumava também, mas acho que não queria se matar. Voltamos à questão do homicídio culposo e do homicídio doloso. Então, por que no filme Nosso Lar ele é visto como se tivesse sido condenado no mundo espiritual? Tá bom. Tirando o fato, como você falou aqui, você mencionou o filme, vamos usar uma passagem do filme mesmo. Lembra que no filme André Luiz, ele tinha uma postura um tanto quanto arrogante, como ele gostava de locais para fumar e para beber, e sem falar de como ele lidava com algumas pessoas, principalmente uma das pessoas que realizou a oração, uma das poucas pessoas que realizaram a oração para ele. Então, não é somente o fato da bebida, não é somente o fato do fumo que ele consumia, mas também da pessoa que ele era. Era, digamos assim, eram ingredientes da fumo, bebida, os sentimentos eram ingredientes que formavam a pessoa que ele é. Por isso ele teve a passagem que teve em um dos níveis, eu acredito que um dos níveis mais a menos do umbral, da forma que foi retratada. Da forma que foi retratada no filme, uma forma muito amena. Acredito dessa forma. Ele foi para lá e teve, e você vê que por muito tempo, ainda na estadia de André Luiz no umbral, ele teve uma postura que ele viu a ação dos irmãos que trabalhavam na equipe de resgate, e ainda demorou um bom tempo para que ele tivesse, se percebesse que ele não ia conseguir sair de lá sozinho, que ele ia precisar de uma ajuda espiritual. E depois de receber
essa ajuda espiritual, você pode notar que ele ainda era tomado pelo ego. Eu sou um médico, eu posso ajudar, eu vou fazer isso. Ele até entender que o conhecimento dele não era mais o suficiente para ele atuar ali e evoluir espiritualmente, porque ele tinha o ego. Então ele teve que quebrar muito desse ego dele para que ele pudesse estar, como eu posso dizer, tendo a percepção de que ele podia ser algo a mais, que ele tinha que dobrar a si mesmo, que ele tinha que dobrar o ego dele para crescer. E vocês percebam que existem milhares de pessoas no mundo, milhares de espíritos à nossa volta, e que o que nos difere uns dos outros, tirando a composição biológica, a composição ectoplásmica, é a nossa mente, é o nosso ego. Já pensaram nisso? É interessante ter esses tipos de, como eu gosto de dizer, meditações a respeito disso. Muitas das vezes eu tento entender por que uma pessoa se acha melhor do que a outra devido à simples condição social, à simples questão material. Então eu tento discernir isso, se bem que às vezes nós vemos situações tão chatas, né? Nem precisamos pensar no umbral, já vivemos uma realidade bem negativa. Voltando aqui, sempre sendo chamado de suicida, a todo momento, eu até entendia isso era por conta do que ele foi se matando aos poucos, com essas coisas mundanas. Mas ele foi um suicida inconsciente, ele não deveria ser condenado. É essa a questão que eu não estou conseguindo compreender. Digamos, quem estava condenando ele ali era a própria consciência dele. No plano espiritual, meu irmão, meus irmãos, nós não conseguimos mentir, nós não conseguimos disfarçar, não conseguimos fingir que somos uma coisa que não somos. A nossa energia revela quem nós somos. E na questão do consciente e do inconsciente, eles, os espíritos à volta, viam que ele era uma pessoa que tinha desgastado a própria vida utilizando de coisas que encurtaram ela. Por isso, ele era um suicida e foi chamado assim. E as pessoas que estavam à volta dele ali não se importavam se ele tinha sido um suicida inconsciente. O fato é que é um suicida e é algo para atacar. Espíritos que vivem, né, nessa negatividade, disputando até mesmo uma poça de água, como você viu no filme, que não era bem água, usam para atacar os outros porque não adianta bater. Embora muitos dos espíritos naquela condição sintam a dor física, mas a dor moral ainda é muito grande. Imagina uma pessoa ficar xingando você de alguma coisa, você recebe aquilo, aquele xingamento como uma verdade. A dor moral seria muito grande para você. E é claro, irmãos naquela realidade também sentem a dor física, como nós sentimos e até muito pior. Bom, eu tentei responder você da melhor maneira possível. Obrigado por acompanhar o meu trabalho. Obrigado a todos vocês, meus irmãos, por estarem acompanhando esse trabalho. Passei aqui a minha opinião. Se vocês concordam, deixem aí nos comentários. Se vocês não concordam ou têm alguma coisa a acrescentar, fiquem à vontade também, meus irmãos. A opinião de vocês é muito bem-vinda, pois assim auxiliamos uns aos outros nos estudos. Meus irmãos, não deixem de conhecer o nosso trabalho da escola. Nós estamos com uma escola EAD, já temos lá o curso de magia para vocês e em breve teremos o curso de mesa radiônica também. E também, se puderem, apoiem a Rádio Reforma Interna, me ajudem a produzir conteúdo melhor para vocês. Ok, meus irmãos? Muita paz, muito axé e até o nosso próximo programa.